rua grita. Laço firme no cadarço do tênis mais confortável. A caminhada há de ser algo de memorável. O corpo pedindo sol, a pele branca de lua e o raro prazer de ter o riso livre na cara nua. Pé para fora, liberdade, brisa fresca, que saudade. O bom dia sem resposta, alguém que nem conheço e vem direto à lembrança da frase que nunca esqueço. Não é fracasso, é projeto. O velhinho no portão, o degrau, o tropeço, o muro pichado, o palavrão, em mim a validação. É a rua que zomba da hipocrisia, a rua que transpira a rebeldia. Hoje, o dia de festa, temos projetos próprios e cada passo avante me põe um pouco mais perto do que parece distante. Bem ali, logo na esquina, a primavera florida que avisto radiante, e alguns anos à frente, um país bem educado e novamente pujante. Como os carros que ora passam e em segundos esqueço, essa treva que passou eu já nem mais reconheço. Sinto o sol agora forte e, à parte essa má sorte que nos pôs neste lugar, a rua vai nos salvar, que a rua fala mais alto. E o grito que ela emite, de certo, há de ecoar. No árido da calçada, frágil flor brota e insiste, ensinando uma lição. Quem está vivo resiste. Como a flor que embeleza esse concreto rachado, nosso povo há de brotar forte e revigorado. E a rua mostrará nossa pouca vocação para aceitar o que é triste. Isso será só passado.